Pessoal, bem-vindo ao canal do Alto. Quem não é inscrito, se inscreve, deixa o joinha. E vamos que vamos. Tá chovendo um pouco, vocês vão ouvir um barulhinho aí pipocando no vídeo, né? Vou deixar aqui uma dica, tá? Sobre embreagem. Tive um problema no meu carro, né? Recentemente a embreagem foi pro pau. E eu queria deixar pra vocês o que aconteceu comigo, pra caso esteja acontecendo com vocês, né? Vocês aí tome uma providência para que não aconteça igual, né? Não fique na mão como eu fiquei. Bom, fazer um vídeo simples aqui, um vídeo, né, objetivo, que é o seguinte: eu estava andando com o meu carro e começou um barulho ao apertar a embreagem. Apertava a embreagem e fazia um rangido. Apertava, fazia nhé, sabe aquele nhé, nhé. O que aconteceu? O carro, ele não estava fraco, ele não demorava para arrancar, né? Que é sintomas da embreagem, né? A embreagem, ela normalmente ela dá esses sintomas, assim, o carro fica meio fraco em subida, o carro ele demora para arrancar, às vezes ele perde a força. Enfim, o meu não estava apresentando nenhum desses sintomas que é normalmente de embreagem. A única coisa que começou foi um rangido ao apertar a embreagem. O que aconteceu? Troquei o cabo da embreagem. Achei que era o cabo da embreagem. Pô, deve estar muito velho, muito antigo esse cabo e deve estar fazendo esse barulho. Levei no mecânico, pedi para trocar o cabo da embreagem. Até porque eu tinha falado com o antigo dono e ele falou que tinha trocado a embreagem há pouco tempo, né? Fui lá, fiz a troca do cabo da embreagem e tal. Ficou um pouco mais macio e deu uma diminuída no barulho, mas continuou ainda um barulho. E depois foi aumentando novamente o barulho do cabo da embreagem ao apertar a embreagem. Foi. Achei até que ele não tinha trocado o mecânico o cabo da embreagem, né? Achei, de repente o cara só foi ali, deu uma regulada e até fiquei meio bravo com o mecânico. O que aconteceu? Estava eu andando com o meu carro e o carro simplesmente parou de andar. Simplesmente no meio da avenida, fui arrancar, parei na sinaleira, fui arrancar e o carro levantava giro e simplesmente parou. Perdeu as forças e não andava mais. Nem ligava o carro, demorava, o carro pegava e daqui a pouco morria. O que aconteceu? Levei pro mecânico e tal. O mecânico, puf, embreagem. Paguei 1.000 e poucos reais, né? Eu tenho um Logan 2012. Aí foi pago aí 1.200 reais. O cara me chamou lá, mostrou minha embreagem. Tava toda comida a embreagem velha, rolamento estourado. E falou, cara, essa tua embreagem aqui, não sei nem como é que tu estava andando. Então, pessoal, queria deixar esse vídeo aqui, de repente tu tá passando pelo mesmo problema, né? Barulho no pedal da embreagem. Trocou o cabo de embreagem, não é embreagem, não adianta. Por que eu tô falando isso? Porque, como eu falei, a embreagem ela tem sintomas. O carro perde força, normalmente em subidas. O carro ele fica ruim de tu colocar as marchas, né? E o meu não estava apresentando esses sintomas. O único sintoma era barulho na embreagem, tá bom? Então, se teu carro tá com esse mesmo sintoma, procura saber, faz uma revisão na tua embreagem, mesmo que não apresente esses sintomas que é comum da embreagem, entendeu? Então, pessoal, essa é a dica. Deixa o joinha, se inscreve no canal para mais dicas de carro e vamos que vamos.